Bismillahirrahmanirrahim. Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam Muslim, rahmahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Hanzala, o Sayyidi, radiyallahu ta'ala, anhu arda, Sayyidina Hanzala, ele era aquele que escrevia, ou dentre aqueles que escrevia para o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ele disse, laqiyani Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakr, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, encontrou comigo, faqala, e disse, kaifa anta ya Hanzala, como estás tu, oh Hanzala? Sayyidina Hanzala, em resposta disse, nafaka Hanzala, Hanzala tornou-se hipócrita. Allahu Akbar, escrivão do mensageiro de Allah, aquele que escrevia para o mensageiro de Allah a revelação, quando ele diz, Hanzala tornou-se hipócrita, o que significa para ele? O que é hipocrisia para ele? O que é hipocrisia para nós? Consta, meus queridos e amados irmãos, dentre os sinais de hipocrisia, hadith esse encontra-se no livro de Imam Bukhari e Muslim. É hadith de Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn As, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse, Arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisa. Quatro qualidades, aquele que possuir, ele torna-se hipócrita evidente. وَمَنْ كَانَتْ فِيهِ خَصْلَةٌ مِّنْهُنَّ Aquele que tiver uma das qualidades, dessas quatro qualidades de hipócrita, só ter uma. كَانَتْ فِيهِ خَصْلَةٌ مِّنَ النِّفَاقِ حَتَّى يَدَعَهَا Ele tem sinal de hipocrisia no meio dele ou com ele até que ele abandona. A primeira ou o primeiro sinal de hipocrisia no homem, إِذَا ابْتُمِنَ خَانَ Quando lhe é confiado algo, ele trai. Idha haddasa, quando conversa, quando fala, kadaba, mente. Idha ahada, e quando ele promete, ghadara, ele não cumpre com aquela que é a sua promessa. E a última, wa idha khasama, e quando ele argumenta, fajara, é imoral. Meus queridos e amados irmãos, tomem atenção para... Para além dessas três qualidades que fazem parte do nosso cotidiano, quando és confiado algo, você trai. Quando fala, mente. Quando promete, não cumpre. E quando ele argumenta, argumentar o quê? Meu querido e amado irmão, alguém está a perguntar algo sobre din, ou alguém está a falar sobre din, e você quer argumentar. Até que ponto você chega a insultar a ele, a chamar ele de nomes feios? Vocês estão a falar sobre din. Como é que vocês chegaram a se insultar um com o outro? Quer dizer, como é que nós chegamos a esse extremo? A conversa começou com o salat e já chegamos nos nossos pais, já estamos nos ataques pessoais. A conversa começou com o assunto de din. Este assunto é verdadeiro ou esse assunto é permissível ou não? Estamos a conversar com isso. Em 5 minutos já estamos nos a agolar. Você não sabe nada, você não sabe nada. Quem é você? Você era fulano, você era fulano. Mas chegamos até aí, por quê? Se começamos com o din. وَإِذَا خَاسَمَ E quando ele argumenta, o que é que faz? Fajara, é imoral, insulta. Será que essas quatro qualidades de hipocrisia eram as mesmas que Sayyidina Hanzala dizia, نَافَكَ Hanzala? Hanzala tornou-se hipócrita. Sayyidina Abu Bakr perguntou, quando ouviu isso, disse, Subhanallah, ma taqul? O que é que estás a falar, oh Hanzala? Tornaste hipocrisia, não é algo de brincadeira. Por que é que você diz que tornou-se hipócrita? Sayyidina Hanzala disse, Nakuno inda Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Escutar bem. Quando estamos esperando o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, يذكرنا النار والجنة ele nos recorda do inferno e o paraíso كأن رأي العين quando vimos dele parece que estamos a ver o Jannah com os nossos próprios olhos parece que estamos a ver o inferno com os nossos próprios olhos فإذا خرجنا من عند رسول الله quando a gente deixa o mensageiro de Allah أفسنا الزواج encontramos a nossa mulher Sabes, meu querido e amado, meu querido marido, encontrei com teu irmão, encontrei com tua irmã. Aquilo que você estava na mesquita aqui, o pensamento da mesquita logo acaba. Já começa a ouvir mulher. Mulher começa, encontrei com teu irmão,
encontrei, sabes aquela minha prima, sabes aquela... Aí você já fica concentrado com o assunto de mulher. E também às vezes as crianças começam a brincar lá em casa. Você deixa, faz isso. Então você, aquele que estava na mesquita agora está com os seus filhos, sua esposa, já é outro. E quando nós estamos diaat, quando estamos no nosso trabalho, aí esquecemos que estávamos na mesquita. É isso que me faz sentir o hipócrita. Sou diferente. Aquele que fica com o mensageiro de Allah, com aquele que fica com a mulher dele e os seus filhos e no trabalho. Seguidina Abu Bakr. Abu Bakr, o primeiro homem, depois do mensageiro de Allah. Seguidina Abu Bakr disse, Fawallahi, juro por Allah, fa inna nalka hada. Eu também sinto a mesma coisa. Abu Bakr, sente a mesma coisa quando está com a mulher. Sente a mesma coisa quando está com os filhos, quando está no trabalho. Fantalattu ana wa Abu Bakr. Então saímos para o nosso mufti, a nossa consulta. Naquela altura, seguidina Abu Bakr não disse, meu irmão, isso acontece assim. Você quando está na mesquita é uma coisa, quando está fora é outra coisa. Então não há por que você se preocupar. Seguidina Abu Bakr disse, Wallahi, acontece a mesma coisa comigo. Preocupação dos companheiros de Rasulullah é diferente de nós. Se fôssemos nós, não, deixa lá isso, não é nada, isso é normal. Você não pode se chamar de hipócrita. Allah é Ghafur Rahim. Todos nós somos pecadores, todos nós somos. Vamos lá ter com o nosso mestre, vamos lá ter com o nosso ustaz, vamos lá ter com o nosso orientador, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E chegaram no Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Sayyidina Hanzala disse, Nafaqa Hanzala ya Rasulallah. Hanzala tornou-se hipócrita, o mensageiro de Allah. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse, Wama dhaka ya Hanzala, o que te tornou hipócrita, Hanzala? Sayyidina Hanzala disse para o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, nakuna indak, nós estamos perante a ti quando estamos contigo, tudhakiruna aljannati wal nar, quando nos falas do jannati e o inferno, a gente fica como se estivesse a ver o jannat assim com os nossos próprios olhos. O inferno a gente vê. Mas quando saímos e encontramos a nossa mulher, começa com a situação de casa. Meu primo, teu primo, sabes aquilo, sabe? Criança tocar ali, criança mexer ali. Trabalho, ya Rasulallah. Nasina kathir. Allahu Akbar. Nasina kathir. Esquecemos muito daquilo que estivemos a ouvir. Escutar o que disse meu querido e amado profeta de Allah. Escutar o que disse meu querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Que Allah nos faça amar as palavras do mensageiro de Allah. Amar a sunna do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O profeta Muhammad começou com um juramento. Ele disse, Walladhi nafsi biyadi, juro por aquele em cujas mãos está a minha vida, a minha alma. لو تدومون ما تكونون عندي وفي الذكر الله اكبر. Se vocês fossem constantes, como ficam comigo e na recordação de Allah, la safahatikum al malaika, os anjos iam vos cobrir, Allah اكبر, ala furushikum, nos vossos quartos quando vocês estivessem a dormir, وفي طرقكم, e nos vossos caminhos onde vocês estivessem. Onde quer que vocês estivessem, os anjos estariam lá para vos acobertar. Walakin ya Hanzala, mas oh Hanzala, as-sa'atu was-sa'a. Oh Hanzala, tenha tempo para Allah, tenha tempo para a sua família, tenha tempo para os seus filhos, tenha tempo para o seu trabalho. O nosso desejo é manter o imã, mas o Islam te permite você não ficar todo momento assim, e assalamu alaikum, a chorar. Não, ria, conversa. Tenha tempo para ouvir a tua mulher a falar tudo o que ela quer. Sentas em casa, sabes, meu marido, hoje encontrei tua prima, ela falou isso, ela fez isso. Você, sim. Está a ganhar sawabo, wallahi. Você escutar ela falar, não cortar, wallahi, você ganha sawabo. Ver a criança brincar ali em casa. Você saía da mesquita, ver ele, tchu, como é que é? Brincar com teus filhos, e assalamu ala alwara, é sawabo, você ganha sawabo. E você ficar no trabalho,
estar a ver aquilo que você está a fazer. Você ganha salvo e depois vir na casa de Allah e ficar bem concentrado a chorar. Tenha tempo para rir com os outros. Tenha tempo para chorar para Allah. Escutar esse hadith. Escutar. Não entra futebol. Não entra outras coisas. Escutar aquilo que é brincadeira e você ganha salvo. Brincadeira, que quando você ganha swab, não é quando nós estamos a brincar entre outras coisas, Benfica Sporting, não. E aí não ganhamos nada. Fica a saber que não ganhamos, só nos dói, mas não ganhamos nada. Hadith de Sayyidina Uqbah bin Amr. Hadith encontra-se no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal. Também no Sunan de Imam al-Tirmidhi. Os narradores desse hadith são homens autênticos, são homens de confiança. Aqueles que são confiados nas suas narrações. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, escutar bem. Kullu ma yalhu bihi rajul muslim batil. Começa por aí. Tudo aquilo que diverte o homem muçulmano, toda a diversão do homem muçulmano é batil, é inútil. É batil, inútil significa o quê? É uma coisa que você não ganha pecado, mas não ganha salvo. Batil. Você pode estar a brincar com qualquer coisa, senão aquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam falou. Há pessoas que têm diversão como djinn, por exemplo. Vamos ver se djinn você ganha salvo. A pessoa, por exemplo, que tem diversão de outras coisas. Vamos lá jogar carta, passarmos tempo. Não é isso? Ou vamos lá jogar dama, passarmos tempo. Não é isso? Vamos lá. Toda a diversão, começar por aí. Toda a diversão do muçulmano, que o homem muçulmano se encontra, é inútil, senão, primeiro, treinar arco e flecha, ganha sawab. Segundo, treinar o seu cavalo, ganha sawab. E brincar com a sua família, sua esposa, ganha sawab. É preferível ficar a brincar com mulher em casa e filhos do que discutir de Benfica Sporting, sabiam? Mas a gente grama mais de discutir do que ficar em casa, brincar com a família. Ganhamos mais com nossa mulher do que onde? Do que onde? Do que estarmos a discutir ou jogar carta ou outras coisas, por isso não nos dá nada. Que Allah nos faça aqueles que aproveitam o seu tempo somente para ganhar o quê? Sawabu da parte de Allah. Wa jazakumullahu khairan.